Alencar comigo aqui na tela do Povo Agora. Um caminhão, a situação na principal avenida que dá acesso ali ao bairro das Indústrias, na verdade. Lembra que a gente mostrou aqui com o Flavinho Fernandes a bagaceira na avenida, principal avenida que dá acesso ao bairro das Indústrias? Lembra da bagaceira? Lembra dos carros tudo esculhambando, passando no buraco? Thaís Alencar parece que tem coisa boa, viu? A gente também mostra coisa boa aqui. Cadê Thaís Alencar? Ixi, Maria, tá não, tá boa não. Fala-me, Jesus, é bagaceira, pior do que eu tinha visto. Ei, Erli, boa tarde a você e a todo mundo, viu? Olha, deixa eu mostrar uma coisa. A gente tá ok, né? Pronto, seguinte, a gente tá aqui, então, ó, na avenida, né, que dá acesso ao bairro das Indústrias, e eu vou pedir pra Augustinho chegar até mim, mas mostrando como é que tá aqui a buraqueira nesse lugar. Detalhe, buraco com água. Vem-te embora pra cá, Augustinho. Agora, não vá se alagar por aí não, viu? Ó pra cá, como é que tá a situação? Tá difícil, viu? Ó, Avenida das Indústrias aqui, no bairro das Indústrias, que é a principal, né, que dá acesso aqui ao bairro das Indústrias. Aí a gente vê, ó, tá vendo? Vindo água de com força, água empoçada e as crateras, né? Porque tem que respeitar, né? Buraco não, o nome disso aqui já vai na cratera mesmo. Aí eu ando mais, Erli, você vem comigo, Augustinho? Já mostrou aí que não tem condição de passar carro, né? Aí a gente vem mais pra cá e mostra que aqui na frente, ó, tá vendo ali na frente? Já tá interditado, né? Ou seja, possivelmente já começaram a entender que a situação aqui tá difícil e tá interditado. Mas aí o que é que tá acontecendo? Como esse trecho tá interditado, tá sem sinalização ali no local, o pessoal tá fazendo de todo jeito, ou seja, do jeito que vier na cabeça. O correto é pegar ali à direita, como alguns carros estão fazendo, e fazer o percurso aqui por trás. Mas muita gente tá pegando pro lado esquerdo, ou seja, tá ficando mão em contramão, em uma mão que é para ser só de ida. Você tá entendendo? O pessoal tá pegando para a esquerda e vindo pro lado de cá, ou seja, tá sem sinalização ali também para informar ao motorista e tal que ele não deve fazer isso aqui. Então ele tem que ir ali por trás para poder fazer o caminho, viu? Só que essa não é a primeira vez, né, Erli, que a gente tá mostrando o problema aqui. Como você disse aí, Flavinho Fernandes já esteve aqui outras vezes, já mostrou como é que tá. Você vê que o pessoal até se arrisca, viu? Os motociclistas passam se arriscando ali em tempo de cair no meio ali para passar por aqui, ó. Esse aí tá passando, dando a mão. Cuidado, vai devagar que é buraco de com força aí, viu? Vai devagar que tem buraco de com força aqui na frente, viu? É, cuidado. Pronto, tá, vendo, tá indo por aqui, né? Mas o que tá acontecendo? Ó, Augustinho, aqui do teu lado esquerdo mesmo, mostra que é água. É água de com força, é água. O pessoal tá dizendo que aqui é o seguinte, por conta dessa água aqui empoçando por aqui, aí o solo vem cedendo também, vem causando essa buraqueira que tá aqui do lado de cá. Não tá bom não o negócio aqui não, viu? E aí o pessoal tá fazendo o seguinte, pegando o destino errado, como diz o outro. Porque como o destino é por aqui pra pegar, ele tá pegando essa outra mão, que é pra ser só mão de ida dos carros que vão ali, que dão ali na BR, e fazendo dupla mão, que é errado. Ou seja, tem que ter sinalização aqui, além de uma resposta para quando finalmente vão consertar isso aqui de verdade, viu? Porque o pessoal que passa por aqui realmente passa se arriscando, mas não tá bom não, viu, Erli, o negócio por aqui. Você tá vendo aí, né? Como você tá dizendo aí, a bagaceira tá grande, viu, meu filho? Eita, bagaceira doida! E não é de hoje não, viu? Não é de hoje não. Eu tô em João Pessoa, aí dá daninha. A Aninha fez 3 anos e meio. Há 3 anos e meio a gente fala dessa bagaceira aqui, olha. Já fala dessa bagaceira. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha e desrespeito pra quem mora aí nesses bairros aí, muitos populosos aí. Tem centro habitacional inaugurado aí. Tem muita gente que mora aí nessa região. Bairro das Indústrias, aquela região ali, Cidade Verde, segunda etapa do bairro das Indústrias. É muito comprido, é muita gente morando aí, tá? E o acesso é esse. Há mais de 3 anos que eu falo sobre essa questão dessa buraqueira aí, e só agora parece que a gente entender que existe uma luz no final do túnel. Isso, essa imagem aí foi no dia que Flavinho Fernandes, há uma semana atrás, a gente teve lá. Tem como me dar a imagem de hoje? Porque pelo que me parece a rua aí já está interditada um pouco mais à frente, que parece que vão fazer o serviço aí. Mas para que você entenda, o começo da avenida começa assim e o final assim. Aí tem um parque que a água acumula. Tem uma fábrica aí, se ninguém percebeu ainda, a água que sai de dentro da fábrica aí, vai toda para esse local. É só nesse local aí, ó. É nesse local aí, isso é uma falta de respeito, tá? Muita gente mora aí no bairro das Indústrias, muita gente mora nessa região aí. E aqui, ó, não sei se vocês perceberam, mas a gente tá aqui, ó, sempre batendo na tecla.
Sempre batendo na tecla. Essa buraqueira, essa bagaceira aí, essa vergonha aí, pelo menos faz mais de 3 anos que eu bato aqui e parece que agora existe uma luz no final do túnel, né? Parece que alguém descobriu que aí passa carro. Parece que alguém nessa gestão agora descobriu que aí mora gente aí. Porque vou lhe ser sincero, isso é uma humilhação. Você ir voltar pra casa, tem que passar todo dia por um canto dele. Isso é uma humilhação. Por falar em humilhação...